if you close your eyes. Fala aí galera, beleza? Tô aqui pra mais um vídeo rapidão. E eu tô muito tempo sem postar vídeo porque eu esqueci. Então, eu vou ensinar hoje. Hoje vai ser um tutorial. Eu vou ensinar como deixar o áudio do seu celular mais alto do que já é, sem danificar o alto-falante. Beleza? Aí você vai lá na Play Store. E escreve lá na Play Store, música volume EQ. Vai aparecer esse daqui. Vocês instalam aí, baixam, instalam, tanto faz. Aí para você sentir a diferença, você tem que ouvir o som original primeiro. Você tem que ouvir o som original primeiro, para depois ligar o equalizador, beleza? Vocês não precisam deixar lá no alto, né? Eu vou desligar aqui, deixar ele no mínimo. Deixei aqui no mínimo pra ver a diferença. Não, velho, tem que deixar aqui no meio. No meio é que é o normal do seu celular. No meio, no zero, opa, sobe, epa, subiu muito. Aqui, no meio, exatamente no meio, quando tiver zero aqui os números embaixo. Quando tiver zero, nem mais um, nem menos um, é zero. Bem no meio mesmo. Aí você, Aí você vai lá e liga o som do seu celular. Que eu até nem sei onde tá, tava por aqui, mas não tá mais, né? Fazer o quê? Ai, minha mão. Esse foi o som original. Agora vocês configuram aí do jeito que vocês quiserem. Eu tô deixando no máximo aqui, que eu não tenho medo do meu celular danificar o alto-falante. Quem tiver não precisa deixar tudo no máximo, né? Mas eu gosto de deixar tudo no máximo. Agora I close my eyes, feel great to see you in here though. Most of them need dollar signs to make your birthday, and every night your Valentine. We tried that we could be somewhere to climb it. It's warm long as you around me. I swear that everything will be just fine. I wish that we could take some time.
Então, galera, tive que pausar o vídeo que minha avó entrou aqui gritando, né? Dá uma raiva. Eu tive que pausar o vídeo. Então, Salve, aí... galera. Cala a boca aí, Saína. Por favor. Aí... dá pra perceber a diferença. E se você usar ele e colocar o celular dentro de um copo vazio, aí é uma caixa de som na sua casa. É da hora. O nome da música que eu coloquei aqui é... Pera aí, deixa eu ver aqui. Caramba, porque eu não entendo porque esse negócio some. É uma música bem daorinha. Eu gosto dessa música. I think about all the time, think you may need all of mine. You know the love is blind, I'm about to see. My eyes will make you see you in it up. Just need dollar signs to make every day your birthday and every night your Valentine. We tried that we could be somewhere to climb this. It's warm long as you around me. I swear that everything will be just fine. I wish that we could take some time. Go anywhere, baby, I don't mind. Grown man in my soul child. Ain't there no way without you. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ain't there no way without you. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hey, there's no way without you. See my... Então é isso daí, galera. Tô terminando o vídeo por aqui. É só procurar lá na Play Store Music Volume EQ e vai aparecer. Se esse não der certo pra você, é o seu celular. Então aí, se esse não der certo, você procura outros aí compatíveis com seu celular, digamos assim, que vai aumentar mesmo o som. Falou!